estás livre e eu estou livre. E há uma noite para passar. Pessoal, tem a tendência. O que está a cantar isso? É igual a todas as variações, né? É difícil. Porque assim não vamos ficar. Deve estar vestido igual a ele. Aventura dos sentidos. Queria muito ver, queria mesmo vê-lo. Tu estás só e eu mais só estou. Mas porquê? Que tu tens o meu olhar. Arranho. Tu tens a minha mão aberta à espera de se fechar nessa tua mão deserta. Vem que o amor não é o tempo. Olá, nem é. O tempo que o faz. Vem que o amor é o momento em que eu me dou. Anda lá tu, carrega. Vem que o amor não é o tempo, nem é o tempo que o faz. Vem que o amor é o momento em que eu me dou. Mais ele.